meus amores, como é que vocês estão, minhas criaturas maravilhosas? Vídeo de hoje, enchi o carrinho de fundos imobiliários em outubro. Sim, eu continuo fazendo compras. Para mim, ainda tem muito espaço para bons fundos imobiliários crescerem. Ainda tem agora, tá, gente? Nós vamos falar quais são esses fundos imobiliários, por que que a gente comprou. A gente trouxe um estudo aqui completo. Mas ainda tem fundos que estão descontados. E na minha opinião, vai crescer. Carol, é para comprar um fundo para vender amanhã? Ficar no gira-gira de carteira? Comprou hoje, vende amanhã? Não. Meu amor, fundo imobiliário é lá para longo prazo. É o dinheiro que vai vir para você no teu bolso, isento de IR. Você vai lá, investe no fundo, tem um gestor que cuida para você e ele te devolve todos os meses ali uma renda passiva. Ou seja, você ganha ali aluguéis isentos de IR com alguém fazendo a gestão para você. Então isso é para dividendo, é foco a longo prazo, tem muita gente que gosta, tem muito investidor chegando, inclusive, para os fundos imobiliários. Quais setores eu estou olhando agora, nesse momento? Fundo de tijolo, tem muito fundo de laje, na minha opinião, que ainda está descontado, a gente vai ver a volta do trabalho presencial, aos poucos as empresas começam a trazer novamente, isso é importante, na minha opinião, tem que ter o contato humano, é muito importante, e tem lajes boas que estão descontadas. Agora, e papéis? Carol, não compro? Pessoal, eu tô vendo sim com bons olhos. A taxa Selic ainda está em alta, tá certo? A gente não tem uma expectativa de um corte abrupto, rápido. A taxa Selic no Brasil, a taxa de juros já tem aquela tendenciada de não ser tão baixa e ainda estamos em alta. Então sim, vejo fundos de papéis bons. Tem fundos que estavam com preço, né, um PVP descontado e que agora tem a oportunidade do quê? Valorização de cota. E aí você ganha dinheiro também com valorização. E também favorecida com a questão da tendência da Selic, que ainda é de alta, tá, pessoal? Então, existem. Antes de eu falar os fundos imobiliários, eu trouxe aqui uma explicação e trouxe também um presente, um bônus, literalmente, né, Renan? Esse aí, quem... É exclusivo, tá? Exclusivo de quem está aqui conosco com a Carol Dias. Antes disso, eu vou pedir o quê pra você? O seu like, meu amor. Por quê? Quando você dá o like, você me ajuda muito como forma de agradecimento e esse canal tende a passar para mais pessoas. O YouTube entende que é bom e passa o vídeo para mais pessoas. Então, se você puder gostar de mim, gostar do canal, dá o seu like, já vem aqui também, se inscreve no canal e, como a gente sempre fala, ativa o sino. Vamos lá, pessoal, falar para o primeiro fundo imobiliário, que é o HSML11. Esse fundo é um fundo do tipo tijolo e investe especificamente ali no setor shoppings, tá legal? É só shopping. Vamos dar uma olhada em alguns dados, no investidor 10 aqui, Renanzinho? Põe na tela, olha lá. Hoje a cota R$92,28. O dividend yield entregue 9,42%, um bom dividendo. O PVP mostrando ainda um desconto em 0,97, abaixo de 1. Tem uma liquidez diária de 2,90 milhões, é uma ótima liquidez. Ou seja, é negociável se quiser comprar e se quiser vender, tem gente para comprar. E a valorização dele está subindo, 9,90% nos últimos 12 meses. Tá legal? E aí volta para cá. Como eu falei, segmento shopping, né, varejo, a gestão ativa. Tem uma taxa de administração de 1,20% ao ano. A vacância, ou seja, quanto está vago, 6%. Para mim, super dentro, super ok desse fundo. E o valor patrimonial, a gente vê 1,50 bilhão, tem dinheiro, tem caixa o fundo, pagou também o último rendimento de 0,74. E aí, olha só, põe na tela, a gente trouxe aqui também para você, meu amor, olha lá, os dividendos, né? O atual 9,42% e o médio em 5 anos 6,82%, olha ali, ó, sempre pagando, né, os cotistas. Em 2020 tem uma derrapada grande com a pandemia. E a gente também consegue ver aqui, pessoal, quando fez o pagamento. Olha lá, Carol, mas quando que cai, né, os dividendos? Tá aqui. Pagamento 6 de outubro, 8 de setembro, 7 de agosto. Então, aqui nessa ferramenta do Investidor 10, você também consegue ver o pagamento, a data de pagamento. Tá legal? E aí, a lista de imóveis, né? São bons shoppings, diversificar capitais. Tem ali dois em São Paulo. E aí, Minas, Bahia, Acre, Alagoas e Rio tem um. Olha lá os shoppings, né? Shopping Pátio Maceió, Via Verde Shopping no Acre, Super Shopping Osasco, Shopping Granja Viana.
Então a gente vê, volta para cá, que é um fundo diversificado com bons shoppings e ainda um pouquinho barato, PVP um pouquinho abaixo de 1, tá certo? Vamos para o nosso segundo fundo, que é o KNSC11. Esse fundo é um fundo do tipo papel, tá legal, gente? É gerido aí pelo grupo Kinea, que é um bom grupo, todo mundo sabe que a gestão é muito forte. Vamos dar uma olhadinha aqui nos indicadores, Renanzinho? Põe na tela. Olha lá, uma cota hoje de R$89,27. Pagou dividend yield aí nos últimos 12 meses, de 11,37%. PVP ainda um pouco abaixo de 1, em 0,98. Liquidez diária excelente, 3,30 milhões por dia. E teve valorização de 17,62% nos últimos 12 meses. Veja, ainda barato, porém se valorizando. E a gente vê aqui nos últimos 5 anos a cotação. Esse fundo que não oscila tanto, é um fundo que tem ali, né, uma boa estabilidade. A gente vê nos últimos 5 anos e ainda a cota um pouco barata. Vamos dar uma olhada, volta para cá. Como eu falei, Kinea faz a gestão, um fundo do tipo papel, a gestão ativa, a taxa de administração 1,20% ao ano. E aí a gente vê aqui, ó, um valor patrimonial grande também, 1,22 bilhão, e pagou um último rendimento de 0,75. Põe na tela aí, Rê, para mim, olha só, dividendos, né? O médio, nos 5 anos, 9,76%, uma média boa, e o atual em 11,37%. 37%. Nós trouxemos aqui, antes de falar o terceiro fundo imobiliário, uma condição que é exclusiva de vocês, muito especial, que é um produto oferecido pela Nord, que é uma casa de análise muito competente, eu sigo, que é um produto renda em dia. O que que você vai ganhar? Duas assinaturas que custam R$ 432 vão sair por R$ 19,99 em uma vez no ano. Você vai ganhar a assinatura Nord Dividendos, você vai ganhar a série Nord Fundos Imobiliários, por 12 meses você vai ter acesso ali, tem especialistas que recomendam, fazem mentoria para falar quais são as oportunidades em dividendos, quais são os fundos imobiliários que nesse momento valem a pena comprar, enfim, a assinatura ali é muito completa. Você pagaria R$ 432 em uma. Nós estamos com um produto exclusivo, renda em dia, só para nós, aqui, seguidores da Carol Dias. Você vai pagar uma vez R$ 19,99 e vai ganhar duas assinaturas por 12 meses. Tá legal? Vou deixar um link, tem que ser por esse link, tá, pessoal? É um link exclusivo com essa promoção, com esse belíssimo desconto. Tá aqui. Clicou, já leva as duas assinaturas por um preço que, gente, super, muito acessível e já vai estudar aí com os melhores do mercado, com os analistas da Nord. Vamos para o nosso próximo fundo imobiliário, que é o VILG11, pessoal. Muita gente pergunta do VILG11, que é um fundo que está aí no segmento logístico, né, industrial, galpões. Vamos dar uma olhadinha? Renanzinho, coloca para mim na tela. Olha lá. VILG tem a 20, né, logística na gestão, que é muito boa. A cotação hoje é R$ 103,73. Paga aí, né? Pagou dividendo de 7,77%. PVP, alô, abaixo de 1, ainda com desconto, em 0,94%. Liquidez diária, 2,60 milhões, excelente liquidez. E teve uma valorização, sim, nos últimos 12 meses, de 3,38%. E volta para cá, segmento galpão. Gente, as lojas precisam do quê? De galpões fáceis para fazer o que? Entrega, né? Fazer rápidas entregas. Então, vão continuar existindo, tem bons galpões. É um fundo que tem uma gestão ativa, tem uma taxa de administração aqui de 0,95% ao ano. A vacância está em 13,30%. Para mim, aceitável. Daqui a pouco, esse fundo vai ocupar e vai diminuir essa vacância. E valor patrimonial aqui, 1,68 bilhão, tem caixa, pagou o último rendimento de 0,70%. A gente vê aqui nessa tela, Rê, mantém para mim. Olha lá, dividend yield atual 7,77% e o médio em 5 anos 8,08%. Então, quer dizer, um bom dividend yield médio aí nos 5 anos. A gente vê aqui sempre remunerando os cotistas, que é importante, tá certo? E aí vamos ver a lista de imóveis. Veja, colorido ali, tem bastante ativo.
4 em Minas, 4 em São Paulo, 2 no Espírito Santo, 2 no Rio Grande do Sul. E aí Pernambuco, Pará, Acre, Rio tem 1 também. A gente vê aqui galpões bons, tá? Airport Town em São Paulo, BTS Kremlin em Minas. A gente vê aqui Centro de Distribuição Privada aqui em Minas Gerais. A gente também tem no Rio Grande do Sul o Industrial Dourado. Então, com bons ativos. Volta para cá, multimóvel, bons inquilinos e em boas localizações. Portanto, e ainda descontado. Portanto, os analistas, inclusive os analistas da Nord, recomendam compra para esses fundos. Não é recomendação de compra, mas é claro que a gente fez aqui todo um conteúdo, trouxe, né, que as recomendações estão falando ali na Nord. E sim, VILG 11 está na carteira de compra. E por fim, eu trouxe um outro fundo, que é também muito falado, o CPTS11, que é um fundo do tipo papel, é a Capitânia que faz a gestão, uma boa gestão. E, Renazinho, põe na tela, por favor, alguns indicadores. Cotação hoje, R$ 8,79. Ou seja, com menos de 10 reais, você pode virar cotista desse fundo. Dividend yield alto, 10,57% nos últimos 12 meses. O PVP em 0,98%. Ainda mostrando desconto por enquanto, liquidez diária altíssima, muito boa, 11,10 milhões por dia, acima de 1 milhão, e valorização aí nos últimos 12 meses, 6,68%. A gente vê aqui a cotação do CPTS 11, veja lá, ele que se mantém constante, em 2023 tem uma baixa, como outros fundos de papel, mas não derreteu, como muitos outros que a gente viu, e já volta a se valorizar. Então a gente vê ainda um desconto, mas já volta a subir. Tá legal? Volta para cá. É um fundo do tipo papel, ou seja, tem dívidas imobiliárias ali, né? Investe em papel. 1,05% de taxa de administração, tem um grande patrimônio, tá, gente? 2,86 bilhões e um último rendimento aí de 0,08. Eu gosto desse fundo, acho que tem uma boa gestão. E a gente viu muitos fundos de papéis derretendo, né? O HCTR, enfim. Infelizmente, não foi o que aconteceu com esse fundo em específico. Tá legal, pessoal? Trouxe aqui também, põe para mim, Renanzinho, na tela, os dividendos. A gente vê que ele tem um atual ali de 10,57%. O médio em 5 anos de 143,25%. E a gente vê aqui que está sempre remunerando também, pagando os cotistas. Tá legal? Volta para cá, lembrando. Mas paga um ótimo dividendo, cara, eu vou investir. Vai estudar o que tem dentro daquele fundo. Vai estudar quais são os créditos. E não é só pelo dividendo. E lembrando, um dividendo muito alto, também a gente sabe que tem um risco um pouco maior. Então a gente tem que saber essa relação risco-retorno. Tá legal, meu amor? Não é, ah, vou só comprar pelo dividendo, vou pôr todos os fundos que pagam só altos dividendos. Faz a diversificação, tá legal? Conheça bem os fundos que você está investindo e o que tem, né? O que a gestão está fazendo, fatos relevantes para que você escolha muito bem por todos os indicadores, por tudo que o fundo tem. Certo, Renanzinho? Certíssimo. Por hoje é só? Eu gostaria de mais fundos, né? Mas é a sua, o seu carrinho. Eu escutaria 10 fundos, entendeu? Mas aí você quer levar o meu carrinho embora. Entendeu? Porque eu só quero dividendos também. Por hoje só, meus amores, eu sempre falo, vou a Brasil, quem investe futuro agradece, fiquem com Deus, um beijo de luz e até o próximo vídeo.